galera, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um review do Alma Supercross. Jean Ramos aqui de volta com a gente. Manda um alô Arnaldo aí. Alô Arnaldo. 14ª etapa, dessa vez em Nashville, Tennessee. E agora a gente está caminhando para a parte final do campeonato. A emoção das provas está cada vez maior, a disputa está muito bacana. A gente teve nessa etapa um terceiro colocado, que foi o Cooper Webb, líder do campeonato. Ele é um cara que a gente até comentou aqui um pouquinho antes, que ele vem talvez perdendo um pouquinho de confiança. Eu sinto que ele não é o mesmo leão assim do começo, não acha? Ele deixou de ser a incógnita, o underdog, que eles falam, sem pressão. E a pressão começou a bater um pouco nas costas dele. Mas tem que tirar o chapéu pra ele, porque ele tem feito um trabalho ótimo. Mesmo superior aos concorrentes, mesmo nos dias ruins, ele tem salvado pontos extras. E nessa etapa não foi diferente. Ele estava se batendo nas costelas, ou melhor, está se batendo em algumas etapas. Ele é um cara menor, né? Isso o Carmichael comenta direto, que é um cara pequeno também. Como faz diferença, né? Não consegue pôr o corpo tão para trás, então a traseira fica mais solta, acaba não desenvolvendo. A gente tem um exemplo aí do Malcolm Stewart, que no começo destruía nas costelas, até se matar nelas também. Tem o Dean Wilson, que é muito rápido, e que são pilotos mais altos, tem as pernas mais compridas. Sem dúvida faz diferença. E ele nessa etapa, a gente vai entrar um pouquinho nas classificatórias, normalmente a gente não fala, mas foi bem interessante, porque ele acabou sendo acertado pelo Mike Alessi. O Mike Alessi presumiu que o Webb iria saltar a sequência, ele não saltou, e ele acabou acertando e derrubando o Webb. Com isso, ele ficou bem para trás na corrida, e ele levou muita sorte, que o piloto Ronnie Stewart acabou caindo e deu bandeira vermelha. Então, com a relargada, ele, nessas horas que ele faz diferença, ele conseguiu sair na ponta e liderou boa parte da prova, disputou um pouco o Savate até a última volta. Ele atacou bem nas costelas, a traseira claramente não estava funcionando bem, o amortecedor quicando para todo lado, jogou ele para fora da pista. Ele entrou na contramão, saltou de novo para dentro da pista, por sorte não acertou ninguém ali, não deu nenhuma cagada maior, e acabou na segunda colocação. Mas a gente vê que claramente as duas KTMs estão com dificuldade nas costelas. O engraçado é que a Husqvarna é basicamente a mesma moto. Mesmo chassi, alguns detalhes são diferentes, né? Eles estão falando de moto original, né? Obviamente que as motos deles são de fábrica completamente diferente e cada um tem um acerto também. E como eu disse, o Dean Wilson é da Husqvarna e ele passa muito bem nas costelas. O Musquin passa melhor que o Webb, porém ainda saltando e não tão bem quanto as Hondas, né, Jean? Isso, o Roxen acho que ele matou. Ele era superior nas costelas, ele acreditava. O Dean Wilson também, o Tomac também. Então, mas realmente, assim, olhando do Baggett para os dois Factory, que era o Musquin e o Cooper Webb, antes da chegada eles tinham dificuldades. Especialmente nessa sessão da chegada. A traseira do Musquin era até pior do que a do Webb, que ficava lateralmente e absurdamente. Uhum. Daí ele procurou umas linhas diferentes. Porque ele é um pouco maior também, controla, né, já. Mas, enfim, com isso ele acabou indo um pouco mais confortável para o main event e conseguiu ali mais uma vez se sobressair num dia ruim. Então é isso que a gente tem comentado. Óbvio, ele tem tido sorte, sim, porém ele está preparado para aproveitar essas oportunidades. Né? Ele não tem deixado a sorte passar entre os dedos, vamos dizer assim. Ele está aproveitando cada segundo. Isso tem feito a diferença, coisa que o Musquin e o Roxen têm jogado o campeonato pro ar. Não jogaram pro ar, mas contado um pouco com o azar ou com alguns erros bobos. Sim. E ele tirou vantagem. É incrível a gente ver assim, ele vai bem, ele consegue, mas não é aquela diferença que ele tinha no começo do ano. A gente falou de pressão ali. Ele tá largando, não tá conseguindo dar o sprint. Tanto que o Baggett e o Dean Wilson estavam próximo dele a prova inteira. Esse ano, eu acho que talvez começaram a criticar um pouco as costelas, estavam saltando muito e tal, e o pessoal lá que constrói as pistas, eu acho que deu uma puxadinha. A gente teve a maior sequência de costelas aí da temporada, duas etapas atrás. Na última etapa já foi mais puxadinha, e nessa um solo diferente, com duas sequências relativamente grandes, né? Já não eram pequenas as costelas. As costelas eram grandes. Né? Vários pilotos caíram. Uhum. O Hammer, como a gente comentou aí no review, o próprio Musquin também, na hit. O Musquin caiu. Então, o Forkner, né, que a gente comentou, acabou se machucando aí. E então, ele está sofrendo um pouquinho. Sem dúvida, eles estão com problemas de acerto e ele não tem, talvez, a qualidade técnica favorável para as costelas. Mas mesmo assim, ele largou na ponta
e veio liderando boa parte da prova. Acabou perdendo o ritmo, enfim, os pilotos estavam mais rápidos, ele não estava, como a gente disse, num dia bom, e mesmo assim ainda saiu com um pódio. Então, para quem está na disputa do campeonato, isso é sensacional. Então, mais uma vez, Cooper Webb, top 3 e também líder no campeonato. E o segundo colocado foi o Blake Baggett. Eu, particularmente, gosto muito dele. Ele é um cara que tem, normalmente, um final de prova muito bom. Para quem lembra aí das etapas da MX2 no motocross, ele tinha um final de prova absurdo aí na época da Pro Circuit Kawasaki. E dessa vez ele fez um hole shot absurdo. Porém, ele não saiu na frente. Na reta de largada, ele estava duas motos na frente. Parecia o Michael Lessa aí quando acerta uma baita largada. Então, até me impressionou ele não ter saído na ponta, né? O Cooper Webb acabou se beneficiando aí, passando ele. Mas mesmo assim, ele começou ali no pelotão da frente, estava andando muito rápido. Ele acabou sendo ultrapassado pelo Eli Tomac, e o Tomac também passou o Cooper Webb. A gente vai entrar um pouquinho mais pra frente nele. Mas ele, como o Jean comentou, estava meio devagar, né? Já não estava assim atacando. Ele melhorou um pouco quando o Tomac conseguiu passar ele. Não me engano se ele já, eu acho que ele já tinha feito a ultrapassagem do Dean Wilson. Sim. Então a partir que o Tomac passou ele conseguiu, vamos dizer assim, acho que ele se soltou, ou talvez tenha achado uma linha, ou ele Deu uma acordada, né? acordou. O mecânico até deu placa para ele, né? Não se acomode. E ele fez uma prova impecável, mas foi muito, como a gente falou, ele foi muito como Conservador? conservador. A partir do momento que o Tomac passou ele foi para cima, foi para cima. O Tom conseguiu passar o Webb já em logo seguida e ele não conseguiu emplacar a mesma ultrapassagem. Conseguiu mais três, Demorou, é. cinco voltas depois, o Tom que já tinha criado aquela diferença e ele conseguiu salvar, salvar não, mas fazer um segundo lugar. Aquele Mas timing ele perdeu, né? De junto com o Tomac. Quem e, sabe poderia ter feito alguma coisa, né? sim, a pista também estava complicada, cruzar. O Tom que estava cruzando era impressionante. Ele saltava a pista cheia de canaleta, ele conseguia cruzar as linhas. Foi bem agressivo nas ultrapassagens e mereceu a vitória. Eu acho que ele não perdeu o tempo, ele executou na hora certa. Coisa Falando que. aí do Eli Tomac, a gente sabe, né? Quando tá no dia, ele tá no dia. Até o Gia tava me comentando aqui de uma entrevista aí que saiu com o James Stewart, finalmente reapareceu, né? E ele comentou que não sabe, né, já como ele não ganha todas as etapas, né? Ele fica impressionado como que o Tomac não vence todas as etapas. O Carmichael mesmo comenta isso, né? Que como um cara tão bom no final de semana pode ir não tão bem, né? Não é que ele vai mal, mas não tão bem quanto na semana anterior. E ele, desde a classificatória, ele teve problema, ele estava liderando com tranquilidade, a moto teve uma pane, ele acabou indo para LCQ, venceu a LCQ, estava com calma, porque não pode se afobar, né, já. Como você mesmo comentou do Roxen, uma vez que não conseguiu se classificar porque caiu na LCQ e prejudicou o campeonato. Ele foi com calma, tranquilo, mas a moto dele começou a fumacear bastante. A gente já vai entrar no que foi. Mas ali eu falei, putz, e se acontecer alguma coisa agora? Né? Que querendo ou não, ele se beneficiou aí do resultado ruim do Musken, e tirando o Webber, né, do Musken, do Roxen, e acabou ainda subindo um pouco no campeonato. Mas ele conseguiu se classificar e na prova, de novo, a moto começou a fumar. Explica pra gente o que foi, Jean. Em relato à equipe, eu acho que eu não me lembro se eu vi em algum site ou no próprio vídeo, mas eles estavam comentando que o Tomac ele é tão agressivo, ele anda com o giro tão alto, usa tão forte a moto, ele usa tanta embreagem que o motor não consegue, o motor acaba cuspindo óleo para fora. E o respiro desse motor, do A motor moto da Kawasaki, superaquece. a moto superaquece, a moto começa a jogar o óleo fora. E o Bate no óleo acaba escape. bate no escape e acaba saindo fumaça. Eu já tinha visto isso uma etapa ou outra atrás, algumas Fumacinha. situações. Eu falei, deve ser alguma coisa normal. Para mim, até na corrida, olhando, eu falei, nossa, acho que o cara Suspensão. a suspensão traseira, o freio traseiro, mas é um. Eu achei que era suspensão. Fiquei olhando também, porque quando estoura a suspensão traseira, a moto virou uma bexiga assim, a traseira. Aí, como ele acertou as costelas bem e tal, falei, tá tranquilo, né? Porque quando estoura é de uma vez para outra. Pra quem andou aí de Caxias 60 Nossa, em aconteceu muito. 1900 e bolinha, sabe do que eu tô falando? É uma arma o negócio. Enfim, acontecia muito. E ele acabou tendo esse probleminha, mas mesmo assim, na verdade não altera a pilotagem dele, né? É um risco para a moto, porém para ele não alterou em nada a pilotagem.
Ele veio ultrapassando o pessoal, passando uma volta, o Dean Wilson numa curva, depois o Blake Baggett e depois o Cooper Webb na volta seguinte. Então, realmente, como o Jean falou, ele estava muito confiante, estava no dia dele, estava acertando bem as costelas. O Dean Wilson, que é um cara muito rápido nas costelas, nessa segunda sessão antes da chegada, ele chegou a ser mais rápido que o Dean Wilson e mostrou que realmente era o dia dele, não deu mole para ninguém e conquistou aí a quarta vitória. É, a quarta vitória. Quarta vitória, gente. E falando do Marvin Musquin, é um cara que vem buscando muita vitória, conseguiu aí algumas etapas atrás, venceu duas seguidas, né? Mesmo com aquela penalização que a gente comentou nas etapas anteriores. Ele, nessa etapa, ele teve um pouco de azar, eu diria assim, né, Jean? Tava andando muito rápido, entrou muito quente nas costelas aí na busca aí pelo Webb, acabou caindo, levando um pouquinho de azar, né? E acabou vindo de trás aí da corrida. O que você achou da prova dele, já? Eu achei que ele pilotou para ganhar o campeonato. Ele largou, já foi para cima do Cooper Webb. Teve que arriscar, né? Teve que arriscar, a pista também estava difícil, realmente estava difícil. Ele cometeu um erro nas costelas, ele caiu perto da canaleta, perdeu o equilíbrio e a moto acabou ejetando ele para fora. Ele engoliu o Webb, com certeza, estava mais rápido. Eu acredito que ele não ia ser tão fácil pro Webb, talvez o Webb também iria puxar mais. Verdade. Então, mas acredito que ele tá, o foco dele é o título. Ser campeão. Infelizmente, não é aquela pontuação de 7, 5 pontos que tá, acho que ele tá 21 agora. O Webb deu uma escapadinha bacana nessa. Então vamos torcer por um tropeço do Webb em breve aí, pra gente chegar em Las Vegas aí e ter uma disputa acirrada. Não só do Musk e Webb, como o Tomac também. Queremos ver fight, né, já? O importante é, igual meu amigo fala, é dar pneu usada. Tem que rolar o strike. E falando também, gente, de um piloto que estava muito rápido, que finalmente eu achei que ia ter a grande vitória que é esperada. Ken Roczen está destruindo nas costelas, gente. É fora do normal como as costelas estão boas, tanto dele quanto do Cole Cilley, que é o companheiro de equipe na Honda. Então isso mostra como a moto também está bem acertada para as costelas, né, Jean? Sim, a moto ajuda, eu acho que a questão do acerto também, muito. O engraçado é que uns a suspensão caiaba e o outro showa. Não sabia dessa. Se você reparar, eu lembrei agora. Tanto que o Canardi e o Cilley já era assim também. Quem que é o contra, então? O Cilley? Não, acredito... Não sei se é em questão de investimento ou teste, alguma coisa. Mas o Cilley usa Showa e o Roczen usa Caiaba. O Roczen realmente tá com aquela confiança atacando. Tanto tava que ele mudava as linhas das costelas e passou muitos pilotos assim. O pessoal saltando e ele atropelando. Então, infelizmente, eu tava num lugar errado na hora errada. Ele já veio de uma ultrapassagem em cima do Dean Wilson. Tava posicionado ali para ir para frente, atrás do Savate. Savate acabou caindo. Parece que machucou o ombro, né, Jean? Eu acredito que ele tenha deslocado o ombro. Se foi deslocado, menos mal ainda, né? Eu tive a impressão de ser alguma coisa em punho, que ele saiu segurando, mas quando a gente machucou o ombro, segura mesmo. Já tem uma experiência nisso. Experiência boa. Não é boa. E ele acabou caindo na parede, gente. E o Roczen vinha muito rápido nas costelas, não conseguiu desviar, acabou batendo atrás. E o que ele levou mais azar ainda é que ele rolou para trás da parede e não conseguia voltar para a moto, porque ficou um espaço e as pessoas passavam, os outros pilotos passavam entre a moto e o Roczen. Então ele teve que esperar todo mundo passar. E ali eu tenho certeza que a motivação dele fez assim, sumiu, né? Com certeza, acho que todo aquele tesão, aquela vontade de vencer foi de prova. De novo, né? De novo. Acredito, se eu fosse, acho que na opinião, não na opinião, na posição dele, claro, que às vezes você tá na flor da pele, eu teria invadido a pista. Invadido a pista e tentado segurar do piloto, ia dar um jeito de catar minha moto e sair. Ele foi cauteloso, pensou no bem-estar dele e do outro piloto. Mas não se jogou, né? Mas... O Sr. Sarulo fez isso. O Sr. Sarulo, chegou a levar a moto, mas foi rápido pra cima. Realmente ele levou muito azar, gente. Eu tinha certeza que ele tinha condições de vencer essa prova se não fosse certo que ele ia vencer, porque ele tava mais rápido desde as hits e tava muito confiante, andando redondo. Essas pistas, que o terreno é mais duro e precisa de muito controle de acelerador, e agora ainda com costelas difíceis, ele realmente tá se sobressaindo aí sobre os demais. Então, infelizmente, não foi dessa vez, Roczen, mas estamos na torcida. Então, realmente, uma etapa muito bacana. As provas estão muito legais de assistir. Falando agora um pouquinho do Campeonato Mundial, eu desisti de fazer os reviews, mas
Por falta de tempo, gente. É muito tempo editando aí as provas e eu tenho filho, eu tenho três empresas, então não dá para fazer tudo. Mas me arrependi, porque essa etapa desse final de semana foi sensacional, entrando rapidinho. Vale a pena você conseguir assistir aí na íntegra, que o Cairoli e o Tim Geiser se mataram na prova. Eu nunca vi um Cairoli andar tão no limite quanto eu vi nessa etapa. Mas é isso aí, gente. Essa final de semana o Jean correu o brasileiro da Arena Cross, saiu com uma vitória, né, Jean? Graças a Deus, começando com o pé direito, isso ajuda bastante. A gente vai falar ainda, vamos fazer um vídeo aqui falando do Arena Cross, mas passa o link aí do pessoal para eles assistirem. Aí a gente acabou lançando, voltando com o projeto Gol Ramos. Acesse meu canal no YouTube, Gia Ramos 10. Não percam aí o vídeo da etapa. Foi um pouco mais rápido, mas para a próxima etapa agora, que vai ser o Brasileiro de Motocross, vai estar mostrando mais os bastidores, A gente essas quer ver o coisas. seu Jonas, cara. Não quer ver você, O seu entendeu? Jonas, ele fica tímido na Não se câmera. solta? Ele se exalta, mas pra gente é corrido também. Sim, é muito É, rápido, né, Jean? Qual que é o intervalo da primeira para a segunda bateria? do Arena, a 20 gente tava até minutos? conversando hoje no treino, acho que é isso aí, 20 minutos. Você tem que ter. Eu só tava com uma moto, ainda tenho uma moto só, tá pra chegar a segunda. Você cai na primeira bateria e estraga alguma coisa, é capaz de você não conseguir alinhar na segunda. Sim, então só para vocês verem como é corrida, até fisicamente. A gente vai falar disso no próximo vídeo. Então é isso aí, galera. Vou deixar o link aqui do videozinho do Jean, tá muito bacana, vale a pena assistir, entender um pouquinho mais aí como é a vivência aí, talvez do melhor campeonato do Brasil, né, Jean? Mais televisionado. De repercussão no Brasil, é um É o dos Arena, né? maiores da Arena, É com isso aí, certeza. gente. Obrigado por ter assistido. Se gostou, deixa um like. Até a próxima.